Um acidente entre dois carros deixou uma pessoa ferida no Jardim Tóquio, na zona oeste da nossa cidade. O SIAT e o SAMU foram deslocados até o Jardim Tóquio e prestaram atendimento ao João Marcos Cunha da Silva, de 23 anos, condutor do Celta. A pancada foi forte. Segundo o corpo de bombeiros que chegou até aqui para atender a ocorrência, a vítima estava inconsciente após a batida, a colisão com o Fiat Uno. Segundo informações, também como você pode perceber pela marca da frenagem aqui na rua João Borges, o veículo vinha trafegando pela Rudolf Diesel, quando acabou perdendo a direção e bateu ao muro de uma residência. Além de capotar, o veículo acertou um Fiat Uno que estava estacionado e só parou após bater em uma árvore. Graças a Deus ali que não tinha ninguém na calçada, porque veja bem, num horário desse aí, geralmente tem crianças ou alguém na calçada que poderia ter sido uma tragédia maior. O Celta ficou totalmente acabado e o condutor não teve ferimento grave. Nasceu de novo após o acidente. Foi verificado sinais vitais, já vi esse começo, estava um pouco confuso, apresentava uma amnésia lacunar no momento. Ferimentos leves, mas o que nos preocupava ali era a amnésia lacunar que apresentava no momento dele. Nós fizemos ali o corte de fiação da bateria para um vazamento de combustível que poderia acontecer e vinha acontecer uma tragédia maior. E informamos aí o proprietário do segundo veículo, que estava dentro da residência, o segundo veículo estava estacionado na calçada. Graças a Deus também já não tinha ninguém no veículo. E orientamos o mesmo aí a tomar as providências necessárias aí em relação à polícia de trânsito. Mais um, né? Mais um acidente, como acontece aqui em Londrina.